aí no ombro, segura aí no punho, troca a mão pro tríceps, empurro, pé no quadril, joelho no ombro, piso nas costas, alguém vai sentir um armlock aqui, tem que virar, ele vira o cotovelo, vou pro omoplata. Quando chegar no omoplata aqui, o que vai acontecer agora aqui? Eu tô tentando abrir a lapela do Luquinha aqui, o Luquinha vai trocar o quadril um pouquinho pro outro lado, tá vendo como ele tá fazendo aqui? Eu não consigo finalizar. Minha mão direita vai na gola do Luquinha aqui, tiro minha perna de cima aqui, boto o pé no chão e agora eu venho andando pro lado esquerdo dele, ó. Uma vez que eu cheguei aqui, o que vai acontecer? Vou parar em cima, ajustar, minha mão direita vai segurar minha canela e agora eu vou fechar aqui, ó. Uma vez que eu fechei aqui, como se fosse um triângulo, tá? Mas não é um triângulo ainda. Aí o que eu vou fazer? Eu vou enrolar o cotovelo.